lovely the assistant who looks like he needs a moment or two. Oh, in fact, needs maybe more than a moment or two. Well, the game's not been that bad, surely. Oh dear. Well, that's not the kind of spectacle we want to see in Scottish football. Andrew McWilliam, the assistant referee. Oh, something's not agreeing with him. Craig Thompson. Oh, he sees him. Was that the hit match? That was Delany Ovin. So mai mulți fotbaliști pe care Alexandru Petrović. Λίγο πριν μας είχε μείνει μια πορεία το γιατί έφαγε την κάρτα ο Μπρίτο. Μη μου πεις τι είναι γι' αυτό. Κάποια στιγμή ο αφρός από το σπρέι πρέπει να έχει πάει στο παππού. Em um amistoso entre Brasil vs Israel, uma juíza protagonizou algo nada comum. Ela aplicou o cartão amarelo para o jogador Kaká e após isso tirou uma foto. Na Malásia, o juiz perdeu a paciência com o assistente médico e não o perdoou, fazendo algo inesperado. Lá do outro lado. Olha lá o quero-quero. Olha lá o quero-quero, olha lá. Olha, entendi de novo, olha lá. É a atração do jogo. Eu tô torcendo pro quero-quero, meu irmão. Eu também. Vem de novo. Olha só, meu Deus. Eu não vou transmitir o jogo, cara. Eu não vou conseguir transmitir o jogo. Que barbaridade. Olha só. No Campeonato Brasileiro, um juiz chamou atenção após orar pelo VAR antes do jogo se iniciar. Na Romênia, um árbitro assistente surpreendeu até os jogadores após fazer um pedido de casamento para sua companheira de trabalho. Os jogadores vendo esta ação bateram palma.
Chiefs a big favour. He's getting a red card. The ball boy is getting a red card. Victor Gomez is writing football history here. Unlucky son. Oh, he didn't mean it. Yeah. I don't believe in destiny. I just do. Em 2016, na final entre Guarani e Boa Esporte, o jogador Pipico, em um lance, não conseguiu se segurar e acabou derrubando a bandeirinha da partida. Problemas de fora do campo, a CBF não organizou a competição, o Clube dos Três acabou organizando, caiu uma jogada no Zitaco. Mas gentilmente, cavalheirescamente, os jogadores foram lá. Vamos ver de novo, olha lá. Pipico, Samúdio. Na Inglaterra, um assistente caiu em cima dos painéis publicitários depois de ser derrubado por um jogador. Da wollte er einen Klaps geben, der Niemeyer, der Bibiana Steinhaus, die macht einen Schritt zurück. Demir Hausmann é personagem realmente. Ele tem até spray. Veja lá que beleza! O Ademir Hausmann, sensacional o bandeirinha, hein? Ele foi espetáculo agora fazendo semicírculo. Fernanda Colombo, em uma partida, fez algo totalmente inesperado. Ela fingiu que iria divertir um jogador, porém apenas deu uma sensualizada. Card dished out to Marcelo. Oh, and he's flipped the card out of the referee's hand. He's in trouble. He's off. Leon down to 10 men. With only 4 minutes. Em um jogo disputado na Holanda, o juiz deu a louca e acabou validando o seu próprio gol, levando ao desespero a equipe adversária. A ver, esta es la imagen. Acá el árbitro amonesta a Padilla por simular. Thank you.
Who. The referee's down on the ground now. The referee has stayed down as well. Well, we are going to see four added minutes, but the referee needs some treatment here. He's going to get a yellow card for diving, surely. Stefan Freund taking charge. Howard Webb retaliates.